Oi, eu sou a Renata do canal Vida Louca de Casada e hoje é mais um vídeo para falar sobre o carrinho que eu comprei. Carrinho de mercado, de açougue, agora não sei dizer que tipo de carrinho que ele é, mas que eu comprei, comecei a reformar e vocês vão acompanhar toda a saga, toda a transformação aqui no YouTube. Vim mostrar mais um pouquinho do passo, como ele está agora, né? O que aconteceu, o que foi feito. E fica assistindo esse vídeo se você quer ver como ele está e também como é que ele era e as ideias que eu vou ter para ele, enfim. Já começo pedindo que, se você não é inscrito, se inscreve aqui no canal para não perder nenhum vídeo novo, para não perder nenhuma transformação aqui que está acontecendo. Além do carrinho, estou pintando também toda a casa aqui, estou fazendo umas reformas aos poucos. Então, se você gosta de DIY, de decoração, coisas baratas e tal, então se inscreve aqui para não perder nenhum vídeo. Toda semana tem vídeo novo. E eu vim falar um pouquinho mais agora do carrinho, então deixa eu explicar para vocês o que que aconteceu. Já fiz um vídeo aqui mostrando quando eu comprei o carrinho, como ele era. Vou deixar aqui em cima para vocês olharem. Comprei ele numa loja de móveis usados, eu paguei R$ 100 nesse carrinho. E ele estava meio enferrujado, eu queria tirar a alça, queria mudar, tinha umas ideias para ele e tal. Só que, assim, eu sabia que a gente não ia conseguir fazer. Então eu resolvi mandar num serralheiro. Eu achei uma serralheria bem aqui perto de casa, assim, bem pequenininha. Então, assim, acho que o preço foi bem ok. Eu pedi para ele cortar algumas partes e daí eu ia pintar o carrinho. Eu queria pintar ele de preto. Aí, assim, como a gente tá num processo meio turbulento por causa da Maia, muita coisa acontecendo. Eu pensei, trabalheira para pintar. Você sabe que eu adoro colocar a mão na massa, adoro mostrar o passo a passo aqui para vocês. Só que, realmente pensando na nossa realidade, no nosso dia a dia agora, eu não ia conseguir fazer tudo que tinha que ser feito, assim, porque ia ser uma trabalheira mesmo, porque ele estava bem enferrujado. Eu ia ter que lixar, ia ter que arrumar essas partes enferrujadas para daí pintar. Então, o Will sugeriu de falar com o serralheiro se ele pintaria e quanto ele cobraria. Gente, ele me cobrou, acho que assim, R$ 40 para pintar, não sei, foi assim, 40, R$ 50, eu não lembro direito, mas foi muito barato, porque como eu ia pintar com tinta spray, só o valor, só de pensar quantas latas de tinta ia nesse carrinho, e também para preparar ele, para, né, passar um antiferrugem, essas coisas assim, então valeu super a pena. Então eu mandei no serralheiro, infelizmente a gente não vai ter um vídeo de passo a passo da pintura, porque, né, foi feito por um profissional. Mas eu quero dizer assim, justamente eu quero trazer essa questão para vocês, que às vezes o DIY tem coisa que não vale a pena ser feito. Eu sei, é muito legal o processo, eu adoro esse processo de DIY, só que tem coisas que às vezes vale a pena tu pagar, dependendo, né? E claro, se for colocar na ponta do lápis o valor que eu paguei o carrinho, o valor do serralheiro, eu devo ter gasto em torno de uns R$ 100 no total para o serralheiro cortar as partes que eu queria, colocar um rodízio novo, tirar os antigos e colocar um novo e pintar o carrinho. Então, até agora, a gente já investiu uns R$ 200 nesse carrinho. Mais a parte da madeira, que eu quero fazer um tampo de madeira depois. Se for olhar assim, ah, tu vai pensar, nossa, é caro para reformar, então compraria um novo. Eu acho que um carrinho desse tamanho, desse jeito que eu quero, não encontraria por esse valor, seria bem mais caro. E realmente, sim, tem coisas que tem que colocar na ponta do lápis. Tem coisas que a gente quer fazer, quer botar a mão na massa, quer criar um criado mudo, uma mesinha, alguma coisa assim, enfim. Tem coisas que vale mais a pena comprar pronto. Mas também não vai ter aquele toque especial que foi a gente que fez, ou que ficou do jeito que a gente queria, ou nas medidas que a gente queria. Então tem que botar na balança quando vale a pena ou não fazer um DIY. Viu? Até já dá para usar na decoração, né? Ele ainda não tá pronto, mas já dá para deixar ele aqui na cozinha decorando, botando algumas coisas. Eu deixo, na verdade, ele com algumas plantinhas ali em cima, enquanto que eu não finalizei ele. Mas tá quase. E no próximo vídeo aqui da saga do carrinho, vocês vão acompanhar o final dele, né? O tampo, que falta o tampo, a parte de cima que a gente quer fazer e quer terminar. E daí vocês vão acompanhar, finalizar essa transformação do carrinho. Também eu ainda vou inventar algumas coisas, porque como a gente quer usar ele como adega, eu ainda vou inventar um suporte de garrafa de vinho, suporte para as taças, alguns enfeites, algumas coisas. Então ainda tem alguns conteúdos aí rolando. Então me conta o que vocês estão achando do carrinho até agora. Não esquece de seguir Vida Louca de Casado nas redes sociais também e acompanha aqui, que aqui toda semana tem conteúdo novo e tá rolando também a pintura, como eu falei, aqui da casa, da sala, da cozinha. Acompanha esses vídeos aí se você também gosta, um pouquinho de maternidade, um pouquinho da vida de mãe e eu espero vocês no próximo vídeo.